Me segue aí. Me segue também, o meu L Franca. Tá. É mais fácil. L... O malandro é Sérgio arroba, Malandro com dois L's. Né, arroba Serginho Malandro com dois L's. Serginho, Serginho, tava seguindo o outro, pronto. Né? Tava seguindo o fake. Seguindo, pronto. O meu L Franca. Você já apareceu aqui embaixo de indicado. Tá vendo? Eu sou uma pessoa muito bem indicada. Ô, Jacques, você lembra quando eu te conheci? Quer dizer, quando. Eu vou contar. Você conheceu? Vou contar no casamento? Vou contar uma coisa pra você aqui. Eu fui no casamento do Pedro Queirolo, que é meu parceiro, sim, presidente da Multisolution, uma pessoa que eu gosto muito, que a gente adora, muito amigo do Silas. E fui eu e o Silas, o diretor do programa aqui. Uhum. Meu irmão, no meio do casamento, uma mulher linda e maravilhosa, com uma outra linda e maravilhosa, uma loura. A Ju, Juliana, que fez novela na Record agora. Pô, vocês estavam ali, meu irmão. Vocês estavam ali, malandro. Vocês eram o colírio do bagulho. Eu só sei, malandro, que eu fiz de tudo, meu irmão. Você foi investiu, mano? Investi. Eu comprei todos os passaportes, como se tivesse ido pra Disney. De todos os parques. Entendeu? Como se eu tivesse comprado, pô, porque ela era um fenômeno. Sim. Aí fui pra cima, eu e o Silas com a loura, jogando talento. Eu acho que a gente foi até pra uma balada depois dali. Foi pra uma balada. Foi, mas não rolou nada. É, não rolou porra nenhuma. Pô, malandro, lembrando, esperando o final feliz, mano. Eu falando, bebe aí. E ela causando, meu irmão, um avião, meu irmão, uma coisa absurda. E eu jogando o talento 6 por um carinho, parti pro 12 por um beijoca, joguei seriado. Enfim, só me dei mal. Mas você lembra disso, Jaque? Lembro. Você lembra do bagulho? Lembro das investidas? Não, mais ou menos. Então, eu fui mais um que ela falou assim: ah, eu não sabia que ele me queria. Ai, achei que ele queria ficar olhando pra piscina. Acho que ele queria comer um brigadeiro. Ai, você não sabe quando o homem te quer, não, mulher? Porra. Agora eu sei, né? Porra, porque para, na época. Quantos anos tem isso aí? Ó, 10, pelo menos. 2000. Não. Quantos anos tem isso aí, Silas? 2009. Cadê o Silas? Tá aí? Tá, 2009. Quantos anos é esse? Que a gente foi no casamento do Pedrão? Ou 10. 9. 2009? 2009. Eu não tava no Legendários ainda, eu entrei depois. Foi 2009. Eu tava começando a fazer stand-up, brother. É isso mesmo. Você tava, verdade. Verdade. Eu investi pesado em tu. Onde foi que eu errei já? Fala aí. Eu não era tão. Eu não tinha barriga de tanquinho. Porra. Ah, não sei. Eu era engraçado. Engraçado já levava vantagem. Tu riu muito comigo. É verdade. Tu riu comigo. Tu ria muito. É verdade. Não sei se tu ria de mim ou tu ria pra mim. Mas tu ria. Mas o que, que eu errei? É até bom saber esse cara a cara. O que, que faltou ali no bagulho, hein, bicho? Ah, não sei, assim. Eu, geralmente não, na conversa de primeira não leva, rola muito, não assim. Leva, não, né, não, não. Puta, bicho. E eu não tive nem a chance de ter. A chance deu. Meu, imagina, eu vou no casamento de um amigo e pego o Sérgio Malandro. Imagina. Tipo, né, assim, é balada. Mas... Não, era um casamento, não era uma balada, entendeu? Mas depois eu fui pra uma balada, bro. Sabia? O Silas, não foi isso, Silas? A gente foi pra uma balada depois? Qual que era? Não lembro. Lembra o nome da balada, Silas? Café de Lamborghini. Pode ser, o café era aqui, né? O Jacques, tu... Eu não vou perguntar a idade, mas você... Pode perguntar, 37. Tu tem 37? Sim. Então você vê, você tinha 26 anos. É, tava cortando na alta, né? Qual foi a idade?